Olá, seja bem-vindo ao canal Moça Prendada. Hoje eu vou compartilhar com vocês a maneira em que eu faço o forro na calcinha em crochê sem máquina de costura. Antes de iniciarmos a confecção, quero convidar vocês a deixar aqui a sua curtida, o seu comentário e também a se inscrever no canal. Eu vou estar fazendo aqui o forro da calcinha. Observem que eu vou fazer o risco do molde antes de finalizar a calcinha, tá? Aqui, ó, com ela aberta, eu vou vir aqui e vou riscar o molde da peça antes de colocar o elástico e fazer o acabamento da finalização da peça, tá bom? Aí, para fazer isso, eu vou estar usando tesoura, lápis, forro. Eu estou usando aqui, ó, malha de forro, tá? Aqui tem 20 centímetros de largura pelo comprimento do tecido, que é 1,40 m. Então, tem 20 centímetros por 1,40 m. E eu também estou aqui com uma linha da cor do forro, com uma agulha, porque vamos fazer à mão, certo? Também vamos utilizar um papel. Eu fiz aqui, ó, a emenda de dois papel sulfite, colei, só para me riscar o molde, tá? Para me riscar o molde do forro, para depois eu vim cortando. Estou aqui, ó, com meu papel. Eu coloquei a calcinha em cima, tá? Tá vendo que aqui, ó, ainda falta colocar o elástico, fazer o acabamento. Agora eu vou riscar o molde, vou cortar o molde e vou reservar ele. E vou continuar aqui na minha peça. Vou colocar o elástico, fazer toda a finalização, deixar ela prontinha. Agora vamos fazer o risco do molde. Aqui, ó, é muito simples, gente. É muito, muito simples. Ó, eu vou organizar ela certinha aqui em cima do papel. Aí eu venho aqui com um lápis, ó, e só risco. Faço um risco, ó. Eu não vou colocar o alfinete porque não tem necessidade. Vocês observem que o crochê, ele não escorrega. Ele não sai do lugar, ele fica bem assentadinho, certinho. Aí eu só vou riscando, ó. Vocês observam também que eu não estou fazendo um risco muito certinho. Eu tô só fazendo uns rabiscos aqui para mim direcionar onde que é o forro. Olha, aqui está o molde da calcinha. Agora eu vou cortar, ó, bem em cima da linha, eu vou fazer o corte do molde. Prontinho, fiz o corte do molde, tá? Cortei aqui, tudo certinho. Agora a gente vai fazer o corte do forro. Eu vou deixar tudo prontinho para mim depois só pregar na peça. Estou aqui com o forro, ó. Vou esticar ele bem certinho para o lado certo. Vocês olham aqui na trama, ó. O lado que é avesso e o lado que é frente, tá? Tá vendo? Que esse lado que fica mais espetadinho para fora é o avesso, e o lado que tá mais retinho é a frente. Eu vou deixar o meu tecido bem esticadinho, ó. O máximo que eu puder deixar ele esticado, eu vou deixar. E venho aqui com o molde, ó. Agora, eu vou precisar usar alfinetes, tá? Porque esse tecido aqui de
malha de forro, ele é muito molinho e ele não para certinho, ele escorrega. Então, o molde vai ficar dançando aqui. Então, por isso que eu vou usar o alfinete. E agora é só alfinetar o molde no tecido. Vocês procuram alfinetar, ó, de uma maneira que não deixe o tecido assim, ó, franzido, tá? O mais plano possível que vocês conseguirem. E eu vou fazer isso por todo o molde. Depois que eu tiver terminado de alfinetar, aí eu vou vir com o meu lápis ou giz que você tiver e vai vir riscando o molde no tecido, ó. Vai riscar o molde no tecido por toda a volta. E depois disso, você vai cortar. Vai retirar o molde, vai cortar o tecido, só que vai cortar o tecido com 1 centímetro de distância da marcação. Vocês vão ver que eu vou fazer uma linha aqui, riscando, dando contorno em toda a volta do molde, e vou cortar 1 centímetro aqui, ó. Vou cortar mais ou menos aqui, assim, de distância da linha do risco do molde. Nosso forro já está cortado e marcado. Agora, eu vou finalizar a minha calcinha. Eu vou pegar a minha peça aqui, vou fazer o acabamento, vou colocar o elástico, vou fazer as alcinhas. Depois que ela estiver pronta, aí eu volto pra gente pregar esse forro aqui na peça. Finalizei a calcinha, já coloquei o elástico, ó, em todas as voltas, por toda a volta da calcinha, ó. Agora, a gente vai fazer a costura do forro na peça. Vamos começar alfinetando o forro na peça. Eu vou vir aqui, ó, né? Não tem onde tá essa linha que a gente fez o contorno do molde. Eu vou dobrar, ó, tá vendo? Eu vou dobrar desta forma. Aí eu vou começar aqui pelo meio, onde tá esse pique. Eu vou dobrar aqui, ó, e vou centralizar bem aqui, ó, no meiozinho, bem na direção também do vizinho aqui da peça. Observem que eu vou colocar o forro abaixo do elástico, não é em cima do elástico, tá? É abaixo. E venho com alfinete e alfineto. Ó. Agora venho aqui do lado. Olha aqui, ó. Eu fiz a dobra aqui da parte de cima, ó. E agora, eu vou dobrar a lateral também, ó. Vai ficar dobra em cima de dobra. Eu vou alfinetar o forro na peça por toda a volta, tá? Aí eu volto com ele já alfinetado. Prontinho, alfinetei toda a peça no biquíni, ó. Tá vendo aqui?
Agora vamos fazer a costura. Eu estou aqui já com o meu fio da linha na agulha e vou começar a costurar. Para a costura, eu vou fazer uma costura bem simples, tá? Se você tiver máquina de costura, você pode fazer também com zigue-zague na máquina de costura. Mas se você não tiver, aí você faz desta forma aqui ou de alguma outra maneira que você acha que fica melhor e que você tem mais habilidade em fazer. Aí aqui, ó, eu vou vir em qualquer lugar. Eu vou vir por trás aqui, ó, no crochê. E vou passar minha agulha aqui, ó, entre o ponto, ó. Tá vendo? É coisa bem pequenininha. É só pra mim começar, dar início à costura. Aí eu puxo aqui, ó, deixo um pedaço aqui. Vou segurar com esse dedo aqui atrás. Aí aqui, ó, eu vou começar a costurar. Eu vou tirar esse alfinete para mim poder costurar esse espaço aqui. E vou segurar com a mão, com o dedo, para não soltar aqui o lugar do forro. E vou fazer assim, ó. Eu venho aqui, ó, pela frente. Vou medir aqui mais ou menos meio centímetro ou 3 milímetros, mais ou menos assim. E vou colocar minha agulha, ó. E vou passar ela aqui, ó, pelos pontos, ó. E vou sair bem aqui, ó, onde ela está, tá vendo? De uma forma que aqui atrás, ó, a agulha não apareça, tá vendo? Aí eu puxo agora. Aí antes de eu puxar tudo, eu venho agora com a minha agulha, ó, e passo aqui por dentro, ó, da minha alcinha. E puxo tudo. Aí agora, ó, eu introduzo a agulha de novo no crochê e ando um pouquinho mais pra frente. Vou andar coisa de menos de meio centímetro, ó. Eu andei bem pouquinho, aí agora eu venho e puxo ela. E faço a mesma coisa, ó. Desço aqui, mais ou menos na mesma direção, ó. Pego o fio de trás aqui, sem deixar a agulha passar do outro lado. E puxo. Só que eu não puxo totalmente, ó. Deixo aqui uma alça, ó. Deixei aqui uma alcinha, aí eu venho e passo, ó, da direita pra esquerda. E puxo tudo. Aí, novamente, eu venho aqui atrás... Ó, caminho mais um meio milímetro, meio centímetro, ó, tá vendo? E puxo meu fio, porque isso aqui é a distância de um ponto com o outro, ó. E faço novamente, desço aqui na mesma direção, ó. Pegando aqui atrás, ó, e subo e saio bem aonde eu saí, ó. Vou sair a agulha bem aqui, ó, tá vendo? Bem juntinho. E puxo. Aí agora, ó, eu venho e passo a agulha aqui por dentro. E vou fazendo assim por toda a volta. Vai ficando desse jeito. Aí vocês procurem fazer os pontos meio que mais ou menos na mesma distância, igual, e do mesmo tamanho, para que fique bonito. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que tenha gostado. Se tiver dúvida, deixe nos comentários. Até a próxima!